Doesn't matter what our friends say, I'll stay. Give some pride to save the town that's been painted gray. I love who I love, and I love who I'm meant to be. I'll take little wrath on my way, pour it down on me. And I love to go somewhere they don't know what labels are. So you can kiss me on the street, hold my hand and not hide who we are. No judgment, judgment, judgment. No judgment, judgment, judgment. We'll forgive all the fights and we'll live on home. Então a gente para o carro aqui. Se a gente quiser descer a pé, vai dar para descer com o carro uns 500 metros ainda. Depois tem uma trilha. Ou deixa o carro aqui, desce a pé, anda, ou desce com o carro mais 500 metros. E paga aqui a pulseirinha, que é 50 reais. Fix ourselves, things don't always go as planned. I love who I love, and I love who I'm meant to be. I'll take little wrath on my way, pour it down on me. And I love to go somewhere they don't know what labels are. So you can kiss me on the street, hold my hand and not hide who we are. No judgment, judgment, judgment. No judgment, judgment, judgment. Como a gente é um pouquinho preguiçoso, a gente vai descer de carro. Aqui onde a gente está, que é perto da recepção, para poder pegar a pulseirinha e fazer o pagamento. Então, para ir de a pé, é mais ou menos...
gente? E aqui é rasinho, tem areia aqui, ó, super legal. E eu vou chegar bem mais perto pra lá, pra filmar, pra vocês verem como é legal. Não dá pra ficar muito tempo, mas é gostoso. Vamos pra coluna no lugar. É, verdade.
Bom, pessoal, agora a gente está indo embora. Deu pra aproveitar bastante. Pensa num trem bom, gente. Que cachoeira maravilhosa. Vocês que nunca vieram aqui, vale a pena vocês aproveitar. Mesmo que estamos numa época que não tá chovendo muito, mas dá pra aproveitar bastante. Tem um pessoal chegando, né? Quando a gente tá indo embora. Agora esse horário é 3h30 da tarde. E a gente ficou umas 3 horinhas aqui pra aproveitar. Foi maravilhoso, tá todo mundo se divertindo lá. E agora estamos subindo, porque a caminhada é mais ou menos pra chegar até o estacionamento uns 4 minutos, não é tão longe não, viu pessoal? Já aproveitei e peguei a mochila lá no carro, que aqui tem um lugar certinho pra tomar um banho. Eu vou trocar de roupa e já vou lavar esse cabelo aqui, passar um creme e pentear pra poder partir. Tem um chuveirinho perfeito e aqui é um banheirinho, gente. Ali também é banheiro, tá vendo ali na frente, mas eu vou usar esse aqui mesmo. Vou jogar uma água no corpo. Oh yeah. Vamos aqui no Rancho, Tirolesa, né, amor? E a gente vai ver alguma coisa aqui pra comer. Vou mostrar pra vocês o valor aqui do cardápio. Estamos aguardando, aqui nós pedimos fritas e suco natural aqui, de laranja e laranja com açaí. Vou mostrar pra vocês aqui, onde a gente está, dá pra ver a cidade aqui, ó. Tá vendo ali na frente? Piracicaba, lá no fundão, Limeira, não sei se vocês conseguem ver, ó, Limeira. Pra cá é outra cidade que é ali na frente também, Rio Claro. Doesn't matter what our friends say, I'll stay. Give some pride to save the town that's been painted gray. I love who I love and I love who I'm meant to be. I'll take little wrath on my way, pour it down on me. Judgment, judgment, judgment. No judgment, judgment, judgment.
out down. Somewhere don't you stand, Como a gente come bem, né? E aí, tá com fome? Ainda. Eu tô com fome. Gente, é um pouquinho carinho, né? Então, a gente pegou o mais barato lá. Enfim, talvez vai ter churrasco em casa de noite. Aí nós não quis gastar muito por conta disso. Agora exatamente é 4h30 da tarde. Estamos indo embora. Vou finalizar esse vídeo, espero que tenha gostado.